Your eyes tell me that you don't wanna leave just yet. No, my eyes agree. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch. Sorvete de pistache do mundo. Eu gostei também. É bem... Tem bastante leite, assim. Vamos ver. Gente, aqui é uma praça que tem central em Serra Negra. A gente tá cheio de gente. Vindo curtir um pouquinho que o dia tá lindo. Olha o céu, gente. Que maravilha. E a gente vai agora lá no Donato Gelato. Tomara que esteja aberto, mas eu acho que vai estar, né? Moto para turístico de Serra Negra, o pessoal dando uma olhadinha. Opa, cadê? O namorado fugiu. Vamos atrás dele. Tá procurando o Donato Gelato. Cadê o Donato? Cadê o Donato? Não, mentira, daqui. Agora eu tô comendo aqui meu gelato Donato. Não, é Donato Gelato? Eu sempre confundo, peraí. Gelato Donato. É gelato Donato. Eu que falo Donato Gelato. Bom, eu peguei de pistache, né, e chocolate suíço. O André pegou o da casa. Ih, amor, eu queria experimentar o seu. Que é chocolate com avelã, o da casa. Bom, bom, gostei. Aqui é o centrinho, gente, de Serra Negra, onde a gente compra muitas compotas de doce, queijo. Já gastei um dinheirinho aqui a última vez que eu vim. Foge, foge das lojas. O pessoal vem muito aqui para Serra Negra mesmo para comprar malhas, né? Não só malhas, como o que eu disse, doces, queijos, enfim. Mas malha aqui é muito bom. Serra Negra fica perto de Montesião, de Minas, né? Então tem as fábricas. Além das fábricas aqui de Serra Negra, tem as fábricas também ali em Montesião, que vendem, né? Mandam pra cá, né? Então o preço é muito bom, a malha é muito boa, então se encontra diversidades também, né? Gente, eu falei que eu não ia gastar e entrei aqui na Deoline Tricote. Não resisti, comprei um vestido, uma blusa e duas máscaras. E o André, que não é de comprar, amor, mostra aí que você comprou também. Olha lá, ó, comprou duas blusas. É que o preço tá muito bom, tá? Fica aqui em Serra Negra. Ó, Deoline Tricote. Agora a gente tá saindo aqui da... Bom dia a todos. Tô lindo tricô, passei mais um pouquinho. Ai, meu Deus, eu não posso ficar olhando essas coisas bonitas nessas lojas. Ai, nem falo.
Não, vamos olhar. Isso porque eu ainda não cheguei na parte dos doces, hein? Quando eu montei o Instagram e hoje eu tô aqui em Serra Negra, eu vim aqui visitar o Que Queijo. E o seu nome? É Luiz. Ó, o Luiz vai falar aqui pra gente mais ou menos quanto tempo tem essa loja aqui. De que ano tem essa loja, Luiz? A loja vem de 1982. Ela tem 38 anos e esse ano aqui ela completa 39. Olha, quando fizer 40, vai fazer festa e chama a gente. Aí, né? Tem festa aqui na porta e chama todo mundo. Vai ter degustação. Degustação de champanhe e vinho de graça. Opa, gente, guarda a data aí. Que mês que é a comemoração? Você sabe o mês? Que é em outubro. Outubro, é meu aniversário em outubro, então vou vir. Eu faço aniversário em outubro, hein? Pode deixar. Então tá bom, gente, eu vou fazer uma comprinha aqui na loja, então eu recomendo pra vocês novamente vir aqui na QQ. Exato. Obrigada. Vou derrubar as coisas, tchau. Gente, olha o que eu achei aqui. Doce de coco cremoso com ovos, quindim em pote. Eu amo o quindim, eu vou levar. Você acha que não? Não é muito barato, não, mas tipo, por ser quindim, tá bom o preço aqui, não. Vou levar até esse mais escurinho aqui, que deve ser de ovos de galinha caipira. Quindim, gente. Ah, adivinha o que eu achei aqui, que eu vou comprar. Talherinho, sabor calabresa. Isso eu nunca vi, hein? E olha que eu já trabalhei com massa. Já fui maceira, nunca vi. Pimenta calabresa. Vou levar vocês para conhecer o teleférico. Por que não, né? Já que eu estou aqui. Olha, pessoal, aqui o teleférico. Daqui a pouquinho eu vou lá. Mas primeiro eu vou ver o artesanato. Olha que legal. Daqui a pouquinho vamos subir lá no Cristo. Meu hotel que eu tava. Acho que dá para ver a pontinha dele ali em cima. Ingresso do teleférico da subida e da descida. Porque você pode comprar só da subida e descer de outra forma. Casa dos Ursos, doceria linda. Ela tem uma grandona também lá no centrinho. Só que eu não passei, esqueci de passar lá. Mas ela é muito fofa, gente. Ó, tem uns ursinhos lá dentro. Oi. Eu comprei ida e volta, mas de curiosa. Quando a pessoa só compra ida, como que ela desce? Aí me depende aí. Tem um caminho lá. Ah, tem um caminho. É. Dá pra sair de carro até lá em cima, lá. Ah, tá. Se a pessoa quiser ir de carro e descer também... Ah, também. Vou saber, mas é mais gostoso de teleférico, né? Chegando no Cristo aqui de Serra Negra. Tirar umas fotinhas aqui de cima, ó, tá bem bonito. A descida vai ser mais bonita de ver até do que a subida. Dá pra ver a cidade toda. Coisa mais linda. Chegamos aqui em cima no Cristo Redentor. Agora eu vou mostrar um pouquinho do que tem aqui. Aqui tem lojinha de chocolate, não tem muita coisa, mas a vista é linda. Cristo,
Oi, galerinha, quebrei meu pau de selfie, agora vai ter que ser na mão mesmo. Já tirei algumas fotos com o Cris, tá lindo. E agora vamos descer. Tá sozinho, né? Pronto, pronto. Vem um pouco, tá? Foi embaixo do senhor, tá? Tá chegando minha cadeira. Higienizando. Opa! Opa! Obrigada, moço! Travo e bora! Obrigada! Olha a descida, gente, que eu falei como é mais bela. Subir é legal, é lindo, gente. Olha o Cristo, mas a descida você vê a cidade, né? Então. Ali me parou porque eles tiram foto na hora que você vai subir no teleférico e depois quando você desce já tá impressa aí no chaveirinho bonitinho. Eu não quis comprar porque eu já tenho das outras vezes que eu vim pra cá. Deixa eu ver. Ah, que top. Eu sei que era aquelas máquinas de moeda da cidade, que eu também faço coleção daquelas moedinhas de pontos turísticos da cidade. Eu não sei se vocês já viram. Eu adoro. Mas com uma sede. Deu aquela faminha, estamos dando a nossa paradinha para o almoço aqui em Serra Negra mesmo. E a gente tava tudo assim com fila lá na praça. Então a gente achou um lugar numa das ruas próximas à praça, que é self-service, né? Também tem a la carte aqui, mas essa daí é self-service. E tava bom o preço, R$20, não tem tanta opção, mas com aquelas sobremesas tipo tudo de graça, assim. Na hora da larica tá bom, sustenta. Campos do Jordão, a cidade de São Paulo, pertinho de São Paulo, vai uns 3 horinhas de São Paulo. E ela é conhecida como a Suíça brasileira. E que é frio, viu? A gente tá no verão e eu tô de blusa. Muito lindo esse portal. Eu já tirei foto aqui várias vezes, então. Não, vou tirar mais uma. Esse aqui é o beco que tem aqui, no meio da Avenida de Capivari aqui, tipo. Beco muito charmoso, tá até tranquilo. E aqui, nossa, muito tranquilo. Acho que foi aqui que a gente almoçou pela primeira vez quando a gente veio, né, amor? Primeira vez em Campos do Jordão juntos foi aqui no Beco. Eu lembro que a gente comeu uma lasanha de 4 queijos. O André ainda deixava escolher as coisas, agora tem debate. Comer de namoro, né? Vai ter debate, né, amor? Você quer com molho vermelho, eu quero com molho branco. Aí a gente um dia faz o meu gosto, outro dia faz o dele. Que a gente pediu aqui, picanha na pedra para 2 pessoas. O preço é bom, né, amor? Foi R$89,90? É isso? Para 2 pessoas, picanha, tá bom. Sai o que? R$45 por pessoa. Ainda vem arroz, feijão, farofinho, vinagrete. Vamos mandar, amor? Bora. A gente vai entrar agora na galeria Vila Capivari. Nossa, eu acho muita máscara no chão. O povo perde máscara pra caramba. Aqui as coisas são baratas. Tipo de frio, né? Que é bacana. Vou mostrar pra vocês aqui. Tá bem bonitinho. Galeria Capivari. Oi, Totó. Oi, Totó.
tudo bem? Ai, que legal esses guarda-chuvas. Bonito. Tchau. O André, porque ele não gasta nada. Ele não gosta de comprar as coisinhas assim nas viagens. Ele é bem economista e eu sou bem gastona. Então, já peguei meu cartão. Se der vontade de comprar alguma coisa, já tá comigo. Ele foi sentar aí no banheiro e enquanto isso eu fico rodando as lojinhas. Ah, eu comprei uma dessa nuvem térmica. Já tá quase todo mundo fechando. Também já tá quase no fim da tarde. Pode entrar na água, tá, gente? É proibido, é perigoso também. Pra tirar foto, pra curtir, pra filmar, é bem bacana. E é um ambiente legal. Ali em cima tem uma feirinha também. Umas lojinhas, né, que vende tanto artesanato como tem coisas assim pra você usar aqui mesmo, que é frio, cachecol, blusas. Aliás, vou comprar uma blusa lá daqui a pouco, que tava baratinho. Campos do Jordão, gente, foi fundado em 1773 por um bandeirante. Que ele percebeu que as terras estavam aqui abandonadas, né? E através de Sesmaria. O que é a Sesmaria? Era um sistema português que foi adaptado para o Brasil de distribuição de terras por motivos agrícolas. O bandeirante chamava Inácio Caetano Vieira de Carvalho. Tive que ler minha colinha porque esse nome grande eu não lembrava. E aí ele percebeu que estava abandonado essas terras. Devido a muito frio que faz aqui, aliás, aqui faz frio mesmo, a gente tá no verão, né? Agora até que não tá tão frio, agora tá 18 graus, mas ontem à noite tava 12 graus. E a gente já chegou aqui, por ser nas montanhas, a gente já chegou a vir pra cá. Época de inverno aqui lota muito, o pessoal é bem vestido, todo mundo de casaco, de bota, adoro usar bota. Essa cidade aqui de Campos do Jordão, gente, ela tem 1.600 metros de altitude do nível do mar. Por isso que aqui é frio, porque é bem alto mesmo. Voltando à história de Campos do Jordão. Por que tem esse nome hoje de Campos do Jordão? Como eu disse, o bandeirante, ele, através de Sesmaria, ele conseguiu essas terras, né, posse dessas terras, que estavam abandonadas devido ao frio e também que tinha muita onça pintada. Aqui nessas terras, muitas onças. E aí ele conseguiu. Só que aqui. E aí o que aconteceu? Depois de um tempo, ele foi ficando velhinho, ele morreu. Aí o filho dele primeiro hipotecou essas terras. Depois vendeu essas terras. Brigadeiro Manuel Rodrigues Jordão. Esse brigadeiro com sobrenome Jordão chamava essas terras dele de os campos. Seus campos. Então ficou conhecido como os Campos do Jordão, que hoje é Campos do Jordão. Agora eu tô aqui numa vista linda em Campos do Jordão, que fica na frente do Palácio Boa Vista, que também é um ponto turístico muito bonito. Na verdade, toda vez que eu vim, como tem os horários certos, né, pra entrar, toda vez que eu vim eu ainda não consegui entrar nesse palácio. Eu venho todo ano pra Campos do Jordão. Oi, gente. A doida se vestiu de princesa, né, como eu disse pra vocês, pra tirar umas fotos e fazer umas filmagens. Agora eu desci aqui na adega. Esse horário não tem mais ninguém, o pessoal tá indo dormir. Nossa, até a porta do banheiro. Até a porta do banheiro é top. Olha a porta do banheiro, gente. O banheiro é todo medieval. É tudo medieval aqui. Nossa, que bem antigão. Ai, minha coroa tá caindo. Então, gente, aqui é lindo, lindo, lindo esse lugar. Dá uma olhada. A gente desce uma escadinha e tá aqui na adega. Ah, eu vou tirar uma foto sentada nessa cadeira, com certeza. Pra onde vai ali, hein?
Lá vai eu descobrir mais lugares. Olha essa parte aqui, gente. Agora é minha hora de sessão das minhas fotos de princesa. Nossa, tá meio escuro, né? Deixa eu ver se eu consigo clarear mais isso aqui. Isso aqui eu comprei pra me ajudar a clarear os vídeos e as fotos. Aí encaixei aqui no celular. Clareei mais, ó, tá vendo? Oi, gente. A gente acordou cedo, a gente marcou nosso café da manhã pro primeiro horário, que era o das 8. Pra poder curtir bem aqui esse castelo lindo. Gente, aqui é muito lindo. Deixa eu andar mais um pouquinho. Esse é meu amigo Marcos. Oi, Marcos. Agora ele tá com a mão dura, não consegue mexer pra falar hoje. Gente, esse ilustre é tudo, né? Dá uma olhada nisso aqui. Como é o nome, gente? Esqueci. Castiçal. Olha esse enorme castiçal que tem. Tudo de bom. Lindo, lindo, lindo. Agora eu vou mandiare. Peguei meu cafezinho da manhã, dá uma olhada, tá bem farto. Esse pão que eu adoro, que é aquele pão, né, amor, que a gente compra de provolone em cima, né? A gente adora. O André já meio que comeu já tudo dele. Esse é a parte 1 do nosso café da manhã, que é a parte salgada. Tá, tem bastante coisa boa aqui. Tem cheesecake lá, depois eu vou pegar, vocês vão ver. Cheesecake que eu adoro, de frutas vermelhas. Parte doce aqui é bacana, viu? Só teve... Onde que foi? Teve um lugar lá na Bahia, né, amor? Aquele... Foi na Bahia, não. Vila Velha. Né? Que eu elogiei o café da manhã na parte doce, assim. Que era o hotel que a gente ficou. O Hotel Olímpia, né? Ele nem capricha muito, assim, o café da manhã. Na parte da manhã... Na parte doce, né? Mais fruta. Eu adoro fruta, mas... como em casa, né? Quando for pro hotel, eu quero comer coisa diferente. Pronto, agora vim para a parte B do café da manhã, a parte doce. Eu peguei, eu falei pra vocês, um cheesecake, que deve estar maravilhoso. Tem um pudim de leite condensado, mas ele não tá com cara de ser daquele leite que eu gosto, não, mas aquele leite condensado daquela marca que eu trabalho. Mas deve estar bom também. Mas eu posso me surpreender, mas tá com cara boa. E aqui acho que é um bolo de abacaxi com doce de leite, alguma coisa assim. O André tá um pouquinho mais light, né, amor? Pegou frutinha, até pegou bolo, pudim, mas tá mais light. Eu ataco. Chegar aqui em Olambra, da cidade de São Paulo, você demora em torno de 128 quilômetros e mais ou menos 2 horas, tá? Essa cidade é linda, maravilhosa, a gente vai conhecer agora. Vamos entrar e ver muitas flores e mostrar pra vocês, tá bom? Esse é o portal, que é nossa... Não é a primeira parada, a gente só parou pra fazer a introdução. Então não esqueça de se inscrever aqui no meu canal,
clica no sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E se curtir, gente, manda pros seus amigos também, tá bom? Daqui a pouco. Oi, galerinha! Cheguei aqui na nossa primeira parada aqui em Holambra. Viemos visitar o Moinho de Todos os Povos. Daqui a pouco eu vou lá em cima para mostrar a paisagem daqui. Só que aqui embaixo já é lindo para tirar foto, hein, gente? Tem alguns lugares que tem flores. Ali atrás de mim é uma feirinha de artesanato que com certeza daqui a pouco eu vou lá. Ai, que bonito, que legal. Diferente. Oi, moça, o que que são? Esse trabalho é feito do quê? É de peças automotivas. Peças, sabe? Uhum. Mais aí. Oi, agora eu já tô aqui na porta, na fila, pra entrar no moinho. Tem 38,5 metros de altura e tem 5 andares. Vou subir agora pra mostrar pra vocês. Olha, esse aqui é o ingresso que a gente vai subir no moinho. Vamos subir. Então, o André tá vindo. Ai, meu Deus, a escada aqui é apertadinha. Sabe aquelas escadas que ou você olha pra câmera ou você olha pra escada? A gente vai achar bastante disso aqui. Tá bom. Só adivinha onde o André entrou primeiro. Loja de chocolate, né? Paixão do André. Gosta mais de chocolate do que de mim, né, amor? Você gosta mais de chocolate do que de mim, né? Sim. Com certeza. Já sabia. Não. Obrigada. Eu já comprei chocolate pra ele, hein, gente? Ele quer mais chocolate. Interessante. O que é isso aqui? E aí, galerinha, estão curtindo esse passeio de Holambra? Eu tô adorando, que é muito lindo, gente. Agora a gente tá numa pracinha aqui, ó, que é bonitinha. A gente tem aqui com um letreiro aqui pra tirar foto. Tá ali, e ele fica em frente do Parque Van Gogh. Que tem uma lagoa aqui bem bonita. Um lago, né? Vamos lá, que eu adoro tirar foto em letreiro. Adoro, adoro. Eu amo Holambra. Agora estamos atravessando a avenida. Já tirei minha foto lá no letreiro. E agora estamos indo em direção ao parque Van Gogh. Aqui, entradinha do parque. Vamos lá, vamos lá. Vamos entrar no parque Van Gogh. Almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say. And yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. Tô aqui agora no campo de girassóis. Ai, que lindo esses girassóis. Gente, aqui Holambra é responsável por 45% da comercialização de flores do Brasil inteiro. Olha que responsabilidade. E Holambra só começou realmente a cultivar flores lá na década de 60, porque quando eles vieram para cá, os holandeses, primeiro tentaram gado, aí foi dizimado por conta das... Opa, caiu minha máscara. Por conta das doenças tropicais, depois tentaram porco, tentaram galinha, enfim, foram tentando várias coisas. E na década de 60 eles decidiram comercializar, não, plantar flores, né? Que é algo que já faziam lá na Holanda e deu super certo. Olha só que lindo. Gente, tinha uma florzinha que o fotógrafo colocou em mim. Olha que lindo que ficou, com medo das flores.
andando no meio das flores, olha que delícia. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late.